Jesus e Yeshua.
relevante ou causa ao nosso redor. Acima de toda palavra contrária ou opinião de homens, existe um nome sobre todo nome. Existe um nome sobre todo nome. Diante desse nome, todo joelho se dobrará e toda língua confessará que só o Senhor é Deus. Nós declaramos nessa noite, Pai, uma noite de avivamento, uma estação de romper sobrenatural. Mover com liberdade nesse lugar. Mais fome, mais sede, mais glória, mais milagres, mais. Nós cremos que existe mais. Quantos creem que existe mais? Você pode levantar suas mãos em nome de Jesus? Você pode dar um grito de liberdade no seu lugar? Suas mãos, libere teu som, libere teu som. Aqui nessa noite, você pode falar.